eu tiro umas fotos. E conhecer a equipe técnica, tudo, né, do filme. E tá sempre dentro ali, o trabalho do ator mesmo, de estar sempre dentro da comunidade ali, né? De estar construindo personagem a partir de coisas reais, não de livros, histórias fictícias ou coisas que não vão dar muito sentido, vai parecer uma coisa meio pequena, sabe? Aquela falsete de filme. Espaços que a gente estava querendo usar já para exibição há um tempo. Uma parceria com o Centro Cultural aqui do Cambuci, que tem um espaço, uma sala de cinema que chama Cambucine, onde nós vamos começar no Cineclube. Ontem foi a primeira experiência com a Bel, né, uma sessão à tarde com a criançada, e deu mais de 20 pessoas, foi super bem recebido o filme, o projeto, o debate com os realizadores, a galera com muita estrada para continuar fazendo isso em outras ocasiões, então já é um ponto certo para as próximas turnês do Clube de Cinema. E aí, à noite, a gente seguiu, também levou a equipe à projeção para o Estúdio SP, onde antes do primeiro show a gente fez a sessão do filme. Foi algo também bem inusitado, né? Contamos com o apoio da equipe do Estúdio SP, e foi um sucesso, porque ontem a casa lotou, e antes mesmo da porta abrir, já tinham 70 pessoas na fila para entrar. Então foi uma sessão para mais de 100 pessoas.